Daniel Dial, tô aqui com minhas duas divas maravilhosas do Calcinha Preta. Cantor baixinho das Alagoas, Bel Oliver da Calcinha Preta. Obrigado, Bel, antes de mais nada. 2021 com Silvânia Paulinha, Daniel Dial e Bel Oliver. É só aqui no Ceará Abelha. Meu, você não sabe que às vezes tem empresário que cospe no prato e come. As pessoas que a gente achava que eram os nossos amigos não eram os nossos amigos. Ruim. A parte ruim naquela época era porque era muito rígido. Não perde tempo, o link tá aqui na descrição e você pode assistir as entrevistas agora. Como os ex-cantores da Calcinha Preta, né? Só não vai participar Paula, né? Falecer. Mas o restante vai e tal. Vida que segue, não é isso? Então Deus abençoe a eles todos. E é isso aí, né? Desejo sucesso para eles cada vez mais. Pai Carlos, Deus abençoe eles, o dono, né, que é o Diacis. O Diacis já pegou o Paula, já uma estrela, né, por isso que eu costumo falar que quem fez a estrela de Paula brilhar foi o Gilton Andrade. Eu cansava de quando eu cantava também, né, então eu ia lá para a sede da Calcinha Preta, e Paula, no tempo, quando ela entrou na Calcinha, ela morava dentro da sede, então eu cansei de dormir com ela. A sede da Calcinha Preta, era bem grandona, era uma sede bem, bem enorme, aí tinha aqueles quartos, sabe? Aí cansava de, porque era uma, passava duas ruas, era a sede que eu tava, da banda que eu tava, que era a Furacão, né? Que era de Painho, eu Painho. E eu ia dormir com ela lá no início. Então, o Gilton, gente boa demais, me tratava bem. Nunca mais. Tem muitos anos. Ela chamava ele de... Era pai. Era assim que ela chamava ele. Eu tenho um carinho muito grande por ele. Respeito também. Né? Da mesma forma que eu tenho respeito pelo Diacis, mas... O Diacis tem pouco tempo na Calcinha. O Gilton foi muitos anos. Né? Então, é assim mesmo. A vida é assim. A vida tem coisas na vida que a gente se surpreende. Ele surpreende essa semana com algo, mas a gente tem que acostumar. Tem pessoas boas, tem pessoas ruins, tem pessoas de mal, mal índole, a gente acha que é uma coisa e a outra, sabe? Então, esse tipo de pessoa eu quero longe de mim, sabe por quê? Porque são pessoas tóxicas, né? Que só traz tristeza, coisas mal, entendeu? Então, eu não quero esse tipo de gente perto de mim, sabe? Porque eu quero transmitir... Não, de vez em quando. Eu quero transmitir amor para as pessoas, então eu não quero esse tipo de gente perto de mim, não. Porque às vezes eu me engano, até hoje, vocês acreditam? Eu me engano com as pessoas ainda, é a idade que eu tenho, 41 anos, e eu ainda me engano com as pessoas ainda. Eu penso que as pessoas são uma coisa e vou acredito. E quando eu vou ver, é outra, totalmente diferente. Não é aquilo que eu achava. Me decepciono, mas existe um Deus muito grande e ele é poderoso, ele pode tudo. Ele bola pra frente. Quantas coisas Paulo já me disse, perdão, me dizia quando ela se separou do Marlon, né? Eu morei lá, fiquei lá com ela durante o ano. Ela se decepcionou com as coisas que acontecia, mas ela era firme, ficava ali firme. Então, eu
eu relevo, eu faço de conta que nada é nada, porque não vale a pena você manter ou ter confusão com ninguém por nada, entendeu? Às vezes, eu acho, na minha opinião, eu não sei vocês, Israel, eu te amo. Eu acho que tem, às vezes tem pessoas que querem, eu não vou falar não, não vai atingir as pessoas, vai atingir gente, eu não quero falar não, deixa pra lá. Eu quero que Deus tome conta. Ele é o único que pode tomar conta, é Deus, né? Ele sabe das maldades da vida, porque existe maldade, existe. Tipo, eu vou citar uma coisa aqui bem forte. No dia dos finados, né? Eu nunca vou no mesmo dia. Eu sempre vou um dia antes, ainda mais pela manhã. E aqui em Simão Dias tem um lugar que você entra pelo fundo lá, sabe? Alita, um beijo, Alita. É Alita, né, o nome? Se eu estiver falando errado, pelo amor de Deus, me perdoe. Acho que é Alita, é sim. Um cheiro, Alita. Eu acho que é Alita. Eu não tô ficando doida. Então, eu vou um dia antes, porque eu não gosto de ir no mesmo dia. Porque tem muita gente e eu não gosto. Não gosto de estar me aparecendo. Eu acho que isso... Tem gente que vai e tudo, rezar ali e tal. É legal. Mas eu não vou não. Eu não. Ali é a Alita. Um beijo. Então eu não vou não, mas tem gente que vai. E eu acho que cada um tem seu jeito de ser. Né? E eu tenho o meu. E é isso aí. Israel, se você tiver ainda, um beijo para todo mundo que entrou aqui. Jesus abençoe a noite de vocês, que Deus abençoe o final de semana aí. Itagaré, Bahia. Cantou aí com Marlos e Ana. Quem cantou? Que Paula cantou com Marlos e Ana. Obrigada. Olha quem entrou de frente com ela, Gabi. Não é não, Léo. Léo, eu gosto muito de você, você sabe disso. Não tem nada a ver de coisas, tem pessoas que dizem assim, ela marca logo o Ceará Abelha, ela marca o Léo, para o Léo colocar, não sei o quê, Rogério, um beijo, ela marca logo não sei o quê, não é isso, às vezes a gente, é a consideração, e eu adoro ele, entendeu, eu gosto do Nação Abelha, eu gosto do Ceará, eu gosto do Léo, Joana, um cheiro, eu gosto de todo mundo. Então, as pessoas, já recebi muita crítica, mas eu não ligo, eu tenho que ligar para mim, né? Você tem que se importar com sua saúde mental. Thelminha, te amo, viu? Vou procurar. Thelminha, o que é foto? É o que? Eu tô esquecida. O vídeo, Thelminha, seu. Gente, vou procurar.